Olá, amigos inscritos no nosso canal, tudo bem? Joia? Chegando com mais um videozão para vocês hoje, os bastidores do programa, trazendo Lucas Soares, que acabou de chegar por aqui. Seja bem-vindo, Lucas Soares. Obrigado, Chico Cobra d'Água, obrigado pela oportunidade de estar aqui na Mais FM, nesse programa maravilhoso, que é o programa do Chico Cobra d'Água. E vamos aí, vamos começar. Né? Vamos nós, Lucas Soares, vocês vão conhecer o Lucas Soares através aqui dos bastidores do programa. Sejam bem-vindos, dá aquele likezão pra gente aí, beleza, galera? E vamos nós, vamos apresentar Lucas Soares na estação Mais FM. Já está comigo o convidado de hoje, Lucas Soares. Boa tarde, Lucas Soares. Boa tarde, meu parceiro Chico Cobra d'Água. Boa tarde a todos os ouvintes aqui de Viraúna, da região, todo o Brasil, né? Enfim, o pessoal que está assistindo pela internet também, só pela rádio mesmo. Um beijo todo especial para vocês. A tarde de hoje promete, né, Chico? Promete. A tarde de hoje vai ser mais linda, a tarde de hoje vai ser mais forrozeira. E você que é um forrozeiro jovem, né? Pediram muito nas redes sociais da gente para a gente trazer você ao vivo. A gente já trouxe muita gente boa aqui e a gente resolveu dar essa oportunidade. Você que é filho natural de Uiraúna, né, Lucas? Exatamente, isso aí. Desde os meus 14 anos, mais ou menos, que eu canto. E estamos aí nessa luta, nessa batalha. Você sabe que é grande a jornada, mas a gente está aí batalhando, lutando. A gente vai conseguir isso, se Deus quiser. Para os senhores e as senhoras, ao vivo na estação Mais FM, Lucas Soares. Mas não vê, amor não se esconde, mesmo em silêncio pode se ouvir ao longe. Não se pode negar, amor, só entregar-se. Está de casa, canta assim, vai. Chega de mentiras, por favor. Melhor abrir o jogo de uma vez. Pra que ficar tentando me enganar? Assim você aumenta minha dor. Não contribui nada pra nós dois. Se acha que é melhor nos separar? Desculpa se eu não te fiz feliz. Me diz alguma coisa, por favor. Se não era pra ficar assim, por que levou meu coração e me deixou nessa solidão? Por que levou meu coração e me deixou nessa solidão? Pra sua cabeça, eu tô fora do seu coração. Pro seu coração, eu sou a loucura da tua cabeça. Esqueça, amor de verdade não passa feito enxaqueca. Ai, ai, e pra sua cabeça, eu tô fora do seu coração. Eu sou a loucura da tua cabeça. Esqueça, amor de verdade não passa feito enxaqueca. Ai, ai, toda música é o amor, não é o desaforo. Ao vivo não mais é que sem vilão. Bom demais, assim ó. A gente conversa sem usar palavras, só pelo olhar. Enquanto cê prende o meu cabelo em sua mão, é roupa no chão. A gente se gosta como namorados e faz loucuras como amante. Perguntando estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é edificante. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, o roubo se desapegado. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, o roubo se desapegado. Se alguém perguntar, eu nego até a morte, que é pra não dar azar. Se
é escondida, é porque tá dando sorte. Me deixa confidencial, que fica comigo, fica comigo, que deixa confidencial, fica comigo, fica comigo. Ninguém precisa saber, amor tem que ser vivido. Isso é programa Forró Demais, um de mais. Chama no piseiro assim, vem. Tiramos de Bessim, Produções, o Patrão Vergonha, irmã. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você pode ir pra sala. Que nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Lucas, um abraço, boa sorte, felicidade, sucesso. Valeu, garoto! E quem ainda não pediu a mão na leva do desaforo, peça aí na rádio. Maravilha! Lucas Soares, na estação mais afim. Um abraço a todos e até amanhã. Tchau, Brasil! Lucas Soares, obrigado pela participação aqui do programa. Obrigado a você, Chico Bradago, muito obrigado pela oportunidade. Foi top demais estar nesse programa maravilhoso, nessa empresa maravilhosa que é a Mais FM. Tamo junto aí. Beleza pura. Esse é o Lucas Soares aqui na Estação Mais FM. Você é inscrito no nosso canal. Muito obrigado por estar por aqui. Foi mais um videozão dos bastidores aqui do nosso programa. Dá um likezão, se inscreve aí, ajuda a gente, comenta. E até o próximo vídeo, galera. Muito bom.